Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos aqui no mini e Mini Dollar. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e assista aí o, todos os dias os nossos estudos e a rotina do trader. A gente passa um pouco mais a nossa rotina e dando os toques importantes aí para vocês. Passei para vocês nesse rotina anterior, como você consegue fazer um planejamento semestral. Geralmente a gente faz um planejamento anual, quanto que a gente quer buscar no ano, do capital, né? E só que dá para você fazer um planejamento semestral, para você cumprir as suas metas, limitar as suas perdas e gerenciar tudo aí dentro de um plano. É importante ter, as pessoas às vezes estão entrando na bolsa, estou percebendo que muita gente está entrando no EAD totalmente sem plano, já fez muito, muitos cursos, muita coisa por aí. E aí, você não consegue sair do lugar, ficar patinando ali, não consegue se desenvolver. E aí, eu encontro dificuldade ali, porque a gente, a gente vai direto ao ponto para ganhar dinheiro. É, a gente simplifica bem o que você deve fazer, passa as estratégias que são estratégias bem replicáveis, bem fáceis de vocês usarem. E todos os dias a gente está ali com vocês, segurando isso aí segurando a. O trade do, do ponto certo, do jeito que tem que ser feito, né? não, não querendo é, se atrapalhar no mercado, né? que a maioria das pessoas se atrapalham bastante na hora de fazer os trades. Ontem eu fiz o estudo para vocês e eu deixei isso aqui o estudo de ontem. Tá? A gente tinha um ponto de consolidação aqui nessa região, tá? e a partir do momento que ele abre e passa desse ponto, a gente tem que estar tá entrando vendido. É, mostrei detalhado aí para vocês, então a gente pegou aqui hoje logo cedo que a gente pegou uma venda no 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 mini índice. já bateu na galera, já bateu meta quando chegou aqui, já bateu uma meta, já bateu nosso alvo e logo que ele sinalizou aqui um, um ponto de reversão, ele engatilhou aqui, a gente um stop bem pequeno. Quem acompanhou na sala, eu falo assim aqui desse jeito, mas quem acompanha na sala, a gente vai entendendo por que, que a gente vai tomar um stop aqui. É, qual que é a sua dificuldade de entrar nessa operação? A gente tem uma entrada aqui nessa região exatamente nesse ponto cravado mesmo, tá? Então todo dia é bem pontual nossos pontos. A gente trabalha bem detalhado ali para a galera vir e replicar. Óbvio que você vende muitas técnicas, muitas estratégias e você vem carregado de medo, porque é isso que eu vejo aí por aí. O pessoal bota muito medo em vocês. E vocês entram de qualquer jeito no mercado e acaba, em vez de, de adquirir um qualidade na hora de fazer uma operação, você tem muito medo, muito receio e acaba deixando seu dinheiro aí no, no, no trade. Em vez de você fazer dinheiro, você está perdendo dinheiro. Tem que tomar cuidado com isso aí. Então a gente tinha uma compra aqui nessa região. Tá? A gente teve um alvo aqui. E aí a continuidade com o um alvinho aqui. Cravou, acabou o trade. Aqui a gente ainda poderia, aqui, ó, quando ele bateu o alvo do, do movimento aqui, a gente poderia já fazer uma venda até o 500, zerar nosso ponto aqui acabou nosso trade aí. Tá? E depois disso, né, é, aqui tem a opção sim de você pegar novamente uma compra, um parcial, um alvo, tá? e depois fazer exatamente cravado. O mesmo trade que a gente pegou aqui, a gente pegou aqui ó, dentro dessa consolidação, tá? exatamente no mesmo ponto, é a segunda estratégia do rota consistência, esses dois aqui, tá? Segunda estratégia do rota aí, então a gente pegou cravado aqui, veio buscar esse ponto aqui, tá? Parcial, zerar aqui. Quem segurou o trade, eu dei uma entrada aqui também, que não é típica a gente fazer essa entrada, mas pela movimentação eu, eu entrei de novo aqui. E aí com alvos nessa região aqui, alvos aqui. Se quisesse pegar mais um rompimento aqui, você vinha com um alvo cravado no teste do gatilho macro. E aí, aqui a gente já entraria para o nosso trade, nossa estratégia de reversão, onde ela daria essa estratégia de reversão aqui, aqui, tá? E aqui, né? Aqui, opa, aqui e aqui, aqui é o stop dela, tá? Então você tinha é, a estratégia de reversão, tá? Onde você pegaria o preço aqui, aqui, ó, desculpa. É aqui, ó, a estratégia de reversão é aqui, aqui, com stop aqui, aqui atrás dessa linha, aqui, com stop atrás dessa linha aqui. tá? Então, ele deu uma entrada aqui, pagou o parcial, voltou, tirou você. E aí, eu falei justamente dessa continuidade. né? Quando a gente saiu da sala ali, eu falei: ó, toma cuidado que aqui ele vem com tudo. Aí, a gente espera ele testar o stop para dar uma reentrada, pega um parcial nesse ponto. Estopa no zero a zero se ele não continuar para fazer a reversão. Aí a gente stopa no zero, o preço continua. E aí, passou, a hora que ele passa o fundo do, do stop do 3K, é continuidade de movimento. E aí você vai acompanhando o preço, seguindo o movimento. Mas quem que seguiu também o, o movimento de ontem, era uma entrada aqui, Tá, zerava a posição. Aqui, eu vou fazer um parcial no meio, zerava a posição aqui, 1749 pontos. É isso aí, pessoal. Vamos ver o que a gente vai fazer com ele para amanhã. Eu vou seguir a seguinte situação aqui. Eu posso trabalhar aqui, a partir desse ponto aqui, tentar buscar uma venda, que o stopzinho curto aqui. Trabalhar aqui, esperar ver se ele rompe essa região para mim continuar trabalhando nessa região. Tá? Rompendo esse fundo, sigo com o preço. Tá, sigo né, nesse, nesse ponto aqui com o preço Ele pode segurar nessa região, não romper esse ponto Ele pode até romper esse ponto aqui ó. Ele pode até romper esse ponto Não romper nesse ponto Voltando dessa região aqui, eu vou ter um rompimento aqui embaixo né, se, ele, se ele voltar, a chegar a romper forte Eu vou aguardar, ver se ele consegue ultrapassar essa região Aqui é uma região de zona de proteção forte se ele voltar a romper esse ponto aqui, eu venho com ele. A partir desse ponto eu tenho tendência de alta. Onde ele pode trabalhar aqui e já voltar de imediato, tá? Trabalhar nessa região aqui, pode fazer isso aqui, voltar nesse ponto, tá? Trabalhar um pouco aqui e voltar, buscar alvos aqui em cima. Posso ter algum trade desse tipo ou preço trabalhar um pouco aqui, ó. Trabalhar neste ponto, voltar nesta região abaixo lateralizar um pouco aqui antes de buscar um retorno lembrando que às vezes ele não consegue passar desse ponto aqui ó às vezes ele não consegue passar segura nessa região e começa a fazer tudo pullback de novo tá então essas possibilidades que eu vou ter aqui nessa região passa os movimentos mas aí a gente tem estratégia para estar tá seguindo aqui fazer dinheiro em todos os movimentos que aparecerem Tá, então é. Como é uma aqui é uma região de oscilação, e aqui o nosso objetivo é você aprender, você olhar e aprender, você vai entender que aqui a gente ainda não tem uma tendência de alta, mas pode vir a começar uma alta daqui, onde você consegue se defender. É, de, de querer achar topo e querer fazer vendas aqui, você já vai com o preço na comprado né E aí você tem um stop barato para evitar que você faça besteira e aqui também. você em vez de fazer, buscar achar, procurar o fundo, você vai com o preço com stop barato e você consegue ter um êxito nas operações de forma mais inteligente. Você vai encontrar dificuldade se o preço abrir nessas regiões, tá? abrindo nessas regiões você encontra um pouco mais de dificuldade. Mas aí é. Você vai estar dentro do EAD com a gente aí, você aprende tudo isso aí. Tá? Para entrar no EAD, a galera que segue a gente aí é www.shakeTraderpro.com.br. Todos os dias acompanho com vocês aí do 9 ao meio-dia. Tem os vídeos de estratégia gravados lá também. Para ajudar vocês. Vamos dar uma olhada no dólar. No dólar ontem aqui é, eu estava num também esperando ele romper essa consolidação. Tá? A gente tinha compras hoje aqui. Ó. A gente comprou, esperou testar, comprou, parcial, voltou, tirou a gente de novo. A gente espera testar, volta a comprar novamente. Parcial, né? Da nova entrada, parcial, alvo. Novamente a gente pega um rompimento, tá? bota lá um parcial, bateu o nosso alvo. Tá? E quem só estava fazendo o trade de tendência aqui, esperou o preço testar aqui, fez a compra. Testou, voltou, fez a compra Quase não anda negativo O stop que eu botei pessoal foi cravado aqui é, eu, Durante o, o mercado rolando aqui A gente vem e mostra aqui onde eu coloco o stop Durante o mercado rolando eu venho Mostro a entrada aqui já A gente já deixa tudo organizado antes Aí eu boto, boto onde tem que colocar o stop Às vezes ele vai te tirar no stopinho aqui Mas não tirou, né? E aí ele acabou É demorado, né pessoal? Esse, esse ponto aqui é bem demorado então a gente aceita stop aqui, deixa o preço andar para buscar nossos alvos. E aí, aqui ele bateu nosso alvo e já teve um rompimento forte, né? Que a gente pega o rompimento forte e vai botar, buscar nossos alvos. Aqui eu mostrei essa. É, mostra alguma, Eu sempre vou mostrando pessoal durante o EAD é, como você pensa errado, como você faz certo, o que fazer certo, como alavancar. Eu tento mostrar assim. Cada dia eu mostrar uma situação ali para evoluir vocês no day trade, evoluir vocês aí nas operações para vocês fazerem o dinheiro, fazer o financeiro, né? Que o mais importante que todo mundo quer é o fazer o dinheiro. E aí você quer, sabe ler o mercado, sabe muita coisa, quer saber para onde vai o mercado, isso não é importante. Você tem que saber em cada situação dessa como que você vai fazer o dinheiro. E aí aqui o que, que eu tive aqui? Era uma. dava para fazer uma venda, né? Dava para fazer uma venda, né? um parcial alvo. E a partir desse ponto aqui, compra novamente. Parcial aqui, a gente queria buscar essa região. O mercado não veio. O que a gente tem para amanhã aqui no dólar? Aqui no dólar, para amanhã. Ah, eu quero buscar alvos aqui abaixo aqui, né? nessas regiões aqui, tá? até um pouco mais, se for o caso que dele vir mais, mas ele pode trabalhar aqui, ó, segurar nessa região, tá? rompeu esse ponto aqui, é queda, vou com ele, tá? ele, pode mostrar também novamente pontos de consolidação aqui, e aí a gente vem buscar alvos aqui nessa região e pode ter continuidade. O que, que pode acontecer aqui é ele segurar um pouco nesses pontos aqui, é, trabalhar, trabalhar ele, ele às vezes trabalha só nessa região aqui e já volta, tá? Já volta um pouco aqui, tá? volta um pouco aqui, aí depois ele volta até uma queda para os carros. Pode acontecer isso. Ultrapassou essa região, aí eu vou ter que ir embora com o preço, tá? Posso tentar aqui buscar essa região. Se ele não ultrapassar essa região, voltou desse ponto. É venda. Trabalho com stop atrás e venho fazendo parciais aqui. Né? Aliviando minha mão aqui. Trabalhando com o preço. Buscando a queda. É, bateu minha meta. Saio fora. Termino meu dia. Igual hoje, a gente conseguiu todo mundo bater meta rápido ali. Quando era 10 horas, 9h30, 10 horas. Próximo do meio-dia, bastante gente bateu meta legal. Bastante gente fez dinheiro, de verdade, dinheiro bom. E é isso que é importante, tá bom? Parabéns aí, IAD, tamo junto. Sucesso para todo mundo. Vamos para cima. Eu vou fazer um, um pix aí pra, pra turma aí do, do YouTube. A gente faz uma live, eu vou fazer um pix aí pra turma aí pra comemorar um dia bom como hoje. A gente combinou na sala lá, que foi bem legal o dia. Aí eu vou fazer uma livezinha, eu aviso vocês, tá bom, pessoal? Tamo junto, abraço. E até amanhã, Neander. Né? Valeu, pessoal.